Quando eu digo você, vem que você vai fora. Vem você vai fora. Vem que você vai fora. Generals gathered in their masses. Just like witches at black masses. Evil minds that plot destruction. Construction. In the fields of bodies burning. Let's go, baby! As the war machine keeps turning.